Invocando a proteção de Deus, dou por aberta essa sessão, não havendo impugnação, dou aprovada a ata da sessão anterior. Eu anuncio o adiamento do 1 da pauta. O embargo de declaração 119.203/2015, que está com vista para a desembargadora Maria Aparecida Ribeiro. É, atendendo ao pedido de preferência dupla do 21 da pauta, o 41, apelação 41.278/2016 da Diamantino, e eu digo dupla porque está convocada neste recurso a desembargadora Nilza em substituição à desembargadora Cleuci, né, que se encontra com impedimento neste caso. E há um pedido de preferência com sustentação oral. Então, eu... como há um pedido de sustentação oral, eu vou ler a ementa, se ainda tiver interesse na sustentação oral. Execução por título extrajudicial. Emenda inicial. Artigo 284, CPC, decurso de prazo. Inércia. Indeferimento, artigo 267.1 CPC, dupla intimação, desnecessidade, sentença mantida, recurso desprovido. Não quer fazer sustentação? Então tá bom. Desembargadora Cleuci? Ah, desembargadora Maria Aparecida? Por unanimidade, desproveram o recurso. Atendendo também um pedido de preferência, o 15 da pauta, apelação 181.432/2015, com marca de Comodoro. O pedido de preferência é pelo apelado, doutora Karen, é isso? Isso. E da mesma forma, eu vou ler o tópico da ementa. Só notando que a Câmara distribui o voto entre seus membros, portanto, cada um já sabe o conteúdo, o fundamento de cada voto será proferido. Então, a emenda é o seguinte: embargos à execução, julgamento antecipado, possibilidade, artigo 333 do CPC, ônus da prova, alegação de quitação do débito, ausência de comprovação, vício do produto, artigo 906 do Código Civil, litigante de má-fé não caracterizada, recurso desprovido. É o 15 da pauta, certo? Bom, não tendo mais preferência, então eu posso ler os meus? Desembargadora Cleuci, desembargadora Aparecida, posso? Então, o 2 da pauta, 35, regimental 35.690, é provido. 3 da pauta, regimental 35.693, provido. 4 da pauta, regimental 40.458, provido. 5 da pauta, 33.973, desprovido. 6 da pauta, 35.148, desprovido. 7 da pauta, 138.407, desprovido. O parecer é pelo desprovimento. Então, de acordo com o parecer. 8 da pauta, 152.022, provido. Esse tem parecer? O próximo. No... Ah, tá. 9 da pauta, 179.351, o parecer é pelo provimento do recurso.
Eu ratifico o parecer. Ratificado, eu estou dando provimento parcial ao recurso. 10 da pauta, 179.756, provido. 11, 181.916, desprovido. 12, 182.102, desprovido. 13, 153.734, parecer pelo desprovimento. Eu ratifico. E eu estou desprovendo. 16, 12.136, parcialmente provido. Esse aí? Não, esse aqui é o 16. 16, não tem. O 17, 13.252, desprovido o da Mafre e provido o da administradora de consórcio. 18, 19.253, desprovido. 19, 38.456, desprovido. 20, 38.469, provido. 22, 35.129, desprovido. Vereadora Cleuci, são dois, né? Eu tenho 14 da pauta, que é a apelação número 164.347/2015 da comarca de Rondonópolis. É o parecer da Procuradoria, que está às folhas 294 a 297, é pelo desprovimento do recurso interposto pela indústria de molduras, Moldurarte Limitada, e pelo parcial provimento do recurso de Açuda Marítima Seguro S.A. Eu ratifico o parecer. No mérito, eu estou votando em consonância com o parecer ministerial, qual seja, o primeiro recurso estou desprovendo e o segundo estou dando parcial provimento, apenas para limitar a obrigação aos moldes da pólice e afastar a incidência de honorários. Tem a preliminar de cerceamento de defesa que eu estou rejeitando. E no segundo recurso também tem a mesma preliminar e eu estou rejeitando ambas as preliminares. Anuncio adiamento do 23 da pauta da minha relatoria ao embargo de declaração 35.131/2016. E nada mais havendo, agradecendo a presença de todos, eu por encerrada a sessão.